Curizada o negócio é o seguinte: o Grêmio ganhou o Grenal, tá bem, é legal, é bom, dá tranquilidade para o jogo agora da Pré-Libertadores da América, mas tem aspectos a serem corrigidos no time e um deles em caráter emergencial. Já para o jogo desta quarta-feira no Equador, contra o Independente Del Vale, e eu quero conversar com você sobre isso neste vídeo, que tem o patrocínio da One xbet bet um x -Bet, uma casa global, mundial de apostas, que é parceira de grandes clubes do futebol europeu e que está te esperando. E para que tu faça a inscrição, pode ir na descrição deste meu vídeo. Lá tem um link. Tu clica lá, entra na 1xbet, na 1xbet, faz a tua inscrição e aí tu pode utilizar o meu código promocional pessoal, MENEGET, como está aqui, ó com G-H-E-T-T-I, para dobrar o valor do teu primeiro depósito. Colocou cinquentinha... Vai para 100 pila, colocou 150, já vai para 300. O meu código promocional pessoal faz tu dobrar o valor do teu primeiro depósito. Dá uma passadinha lá na One X Bet. Eu rodo a vinheta, te convido para fazer a inscrição do meu canal. E logo depois o ponto que Renato, que não vai ao Equador, junto com Alexandre Mendes, terão que corrigir emergencialmente na equipe tricolor. Vitória merecida, num granal equilibrado, mas o Grêmio conquistou os três pontos, ganha tranquilidade no galchão e ganha tranquilidade para esta segunda rodada da Pré-Libertadores da América. Eu estou confiando que tu está inscrito no meu canal, se não faz ali a tua inscrição, tem o sininho para ativar as notificações, já sabe que o teu like joga o canal do Menegas para cima, dá esta força, dá esta moral. Preocupação, o meio campo gremista, que no meu entendimento marca pouco, e arma muito pouco. Marca pouco, e tem um lance que é emblemático, que é a arrancada do zagueiro colorado Lucas Ribeiro. Pega a bola no centro do gramado, dribla dois marcadores e entra a área do Grêmio adentro. E estamos falando de um zagueiro. Um bom zagueiro, mas um zagueiro. Entra, fica na cara do goleiro gremista, do Breno, e chuta a bola com a perna esquerda, no canto esquerdo, pela linha de fundo, a bola passa raspando. Mas não é só por isso. O meio-campo do Grêmio tem sido vulnerável, gente. O meio campo do Grêmio marca pouco. O Grêmio não vai ter agora no Equador, continua sem a sua defesa titular, Jeromel e Kahneman. Vai com o Juan e Rodrigues. O Juan está muito bem, ok, bom zagueiro. O Rodrigues eu acho deficiente. Uh, isso pode até fazer com que o meio-campo ganhe um pouco mais de pegada de marcação. O Renato ficou em Porto Alegre, o Grêmio perde com o seu treinador. Uh, foi a filha do Renato que revelou, antes mesmo da assessoria do clube, de que ele está. É, que ele testou positivo para a Covid. Fica aqui a nossa, nosso desejo de pronta recuperação para o técnico Grêmio. O Renato é muito forte e, e, e vai vencer esta também. Uh, então, assim, o Grêmio perde a liderança e tal, mas eu estou preocupado com o meio-campo. Talvez, se o Mendes quiser ser um pouco mais cauteloso, pode colocar o Lucas Silva, que é mais marcador. Pode colocar também o Darlan. O time perde um pouco de estatura. Talvez não fosse o mais recomendado. Eu queria ver o Vitor Bobsin esse time do Grêmio com a camisa 5 de titular. Para mim o Vitor Bobsin, que inclusive está fora da viagem, é o melhor volante que há hoje uh, na arena à disposição da comissão técnica. O meio campo do Grêmio ele é vulnerável. O Matheus Henrique tem marcado muito pouco. Ele melhora no segundo tempo quando sai o Maicon e ele vai um pouco para frente. Ele avança um pouco. Uh, talvez ele, o Grêmio possa jogar assim. Eu acho que o Grêmio vai repetir. O mesmo, a mesma estratégia do Granal. Até porque vai jogar com um time parecido, que foi montado pelo Miguel Angel Ramírez. Já não tem mais tantos jogadores tão bons quanto tinha na época do Ramírez, mas é um time que vai jogar no jogo de posição. Muito parecido. Saída de bola lá atrás, o Grêmio vai esperar. O Grêmio tem que passar por essa partida. Se empatar, tá bom. Ganhar o jogo é difícil, mas pode ganhar, tem altitude, não pode perder o jogo por uma diferença assim, de dois gols. Perder por um, o Grêmio eu acho que reverte na arena com, com não vou dizer com tranquilidade, mas tem plenas condições para reverter. O Grêmio pode empatar o jogo lá esperando. Não será fácil este jogo e eu estou muito preocupado, especialmente por esse meio-campo do Grêmio. Que no meu entendimento marca pouco, permite que o adversário jogue com facilidade. Teve uma outra chance do Prachetes também. Em que ele entrou cara a cara e o Breno fez uma defesa espetacular e o Pratchetti poderia inclusive ter passado a bola para o Yuri Alberto que entrava livre. Por que, que o Juan fez um partidaço? Porque a defesa do Grêmio ficou muito exposta. E foi bem o menino Juan. É verdade, foi bem no enfrentamento com o Yuri Alberto, fez uma grande partida, mas o Grêmio, no seu meio campo, permite um enfrentamento muito fácil com os seus zagueiros. O Grêmio não tem Jeromel e Kahneman. Bom, na outra ponta. Este meio-campo do Grêmio arma pouco. O gol é uma circunstância de um contra-ataque, de um balão, é, em que o jogador do Grêmio alça muito bem a bola para o Léo Xu que aí define o jogo. Na sua força, na habilidade, na maestria de um chute fora do alcance do Marcelo Lomba. Um gol circunstancial, não é um gol de uma jogada trabalhada pelo meio-campo. O meio-campo do Grêmio vive das individualidades, não dele meio campo, mas do Ferreirinha. O Alisson, por exemplo, que não fez uma boa partida no Grenal, não é armador. E aí eu já estou entrando num ponto importante. Para a direção do Grêmio, que está procurando, estava procurando volante, agora já contratou, e insiste em contratar atacante, pode até contratar atacante. Ok? Pode ser o Douglas Costa, pode voltar o negócio com o Borré, a gente sabe que é improvável. O Grêmio precisa de um armador, gente. Até porque o Grêmio está descartando o Jean-Pierre. O Grêmio precisa de um armador. O Pinares não é armador. O Pinares é um meio atacante, ele é um condutor de bola em velocidade, que chega bem à frente, mas ele não é o jogador cerebral de parar, botar o pé em cima de a bola e ver quem está em melhor condição para ser pifado. Não é esse o seu estilo. E o Grêmio precisa desse jogador. Se o Grêmio acha que não tem na base, tem que contratar. Ou então tem que pegar alguém da base e, e, e dar sequência para que possa ser esse jogador para dar uma outra alternativa de jogo para o Renato. E o Renato também, junto com o Alexandre Mendes, tem que recuperar o futebol do Alisson, que está muito abaixo. A minha preocupação neste momento do Grêmio é com o seu meio-campo, vulnerável na marcação e pouco criativo na armação. Se inscrevam no meu canal, ativem as notificações. Gostando dos meus vídeos, deixem um like e deem uma passadinha lá na One X Bet. O link para a tua inscrição está na descrição deste meu vídeo. Feitoria, gurizada? Vai, um abraço.